véi, eu tô aqui no Brookhaven, só que eu tô numa situação não muito boa aqui não, tá? Não porque, que nem vocês estão percebendo, véi, minha casa tá completamente fechada. Tem essas coisas aqui na frente porque, véi, simplesmente proibiram aqui meninos aqui na cidade, tá, véi? Ou seja, eu aqui que sou menino, eu não consigo ficar aqui na cidade porque, véi, eu devia ir preso aqui no Brookhaven junto com todos aqui da cidade, tá, véi? Só que, tipo, eu tô escondido aqui porque eu não quero que as pessoas me vejam aqui, me prendam, sabe? Só que, véi, tem um jogador exatamente que tipo, ele percebeu que tem algo esquisito aqui na minha casa, né? É, talvez seja o tanto de coisas que eu coloquei aqui pra fechar a casa, né? Tipo, pra simplesmente me proteger. Talvez seja isso, né? Ou talvez não, né? Doido, o jogador tá vindo exatamente aqui. Aí, eu esqueci de trancar isso daqui, doido. Tá, deixa eu trancar isso daqui. Aí, tranquei. Eu quero ver o que o jogador quer na minha casa aqui do Brookhaven. Ela disse ali, eu sei que tá aí, tu trancou a casa. É, tipo, eu tranquei a casa na frente dela. Ela percebeu isso, né? Ela disse, eu apenas quero conversar. Abri ou chama a polícia. Vem, eu não vou não, tá? Não, e na verdade, eu vou aproveitar aqui e vou vazar aqui atrás. Porque, vem, acho que, tipo, provavelmente o jogador aqui vai vir na minha casa aqui do Brookhaven. Então, a melhor coisa que eu devo fazer é simplesmente me esconder aqui, né? Ou, na verdade, ela tá saindo aqui atrás. E, doido, tá, eu vou aproveitar e vou descer aqui embaixo. E, vem, eu vou ter que simplesmente vir aqui nessa casa do Brookhaven pra me esconder, sabe? Não, porque aquele jogador tá indo exatamente ali. Então, eu vou aproveitar e vou vir aqui atrás pra me esconder exatamente aqui, né? É, se eu conseguir fazer esse pulo, né? Porque, vem, tá muito mais difícil do que parece, tá, véi? É, consegui. E, vem, eu vou me esconder exatamente aqui. Porque, provavelmente, é o único local que eu consigo ficar aqui no Brookhaven sem ir preso aqui no jogo, né? Tá, véi, eu vou ter que fazer um pulo de novo aqui no Brookhaven, que vai ser um pouco mais difícil do que parece, né? Tá, já sei. Eu vou pegar aqui a escada. Eu vou simplesmente, doido, subir aqui em cima dessa casa. Eu vou ficar no telhado. Porque, provavelmente, é o local mais seguro que eu consigo ir, sabe? Tá, vou colocar a escada exatamente aqui. Eu vou subir aqui nesse telhado e vou ficar exatamente aqui. Porque, vem, eu duvido muito mesmo, mas, tipo, duvido demais que os jogadores vão vir aqui, né? Não, e detalhe, ela tá exatamente aqui na minha casa e tá vendo aqui um jeito de simplesmente vir aqui. O telhado aqui da casa, né? Não, e na verdade, ela veio exatamente aqui. E, vem, ela disse ali, eu sei que tu tá aí, tu vai preso que nem os outros. Doido, na verdade, não tô não, tá? Vem, ela tá indo ali atrás. E acha que realmente eu tô aqui nessa parte, doido? Não, porque, na verdade, eu não tô não, tá? E, vem, ela simplesmente entrou ali dentro. Tá, isso daí é muito bom porque, tipo, depois eu vou conseguir voltar ali, né? Ou pelo menos eu acho que eu vou conseguir, doido. Mas detalhe, ela tá vindo exatamente aqui. E tá olhando aqui todas as partes aqui da minha casa, né? Não, tá descendo ali embaixo. E, doido, tá aí. Eu não sei o que eu faço aqui no Brookhaven, não, tá? Eu não sei se ficar exatamente aqui é uma boa escolha. E, na verdade, é meio óbvio que não, né? Doido, mas tem um jogador exatamente aqui olhando aqui pra mim. Não, tá zoando, né? Tem simplesmente um jogador aqui nessa parte. E, vem, é, acho que ela percebeu que, tipo, que eu tô simplesmente aqui nessa parte, né? Não, também não me escondi muito bem, não, tá? E, vem, ela disse ali o que, vem? Ela disse central. Encontrei um menino. Vem todos. Doido, simplesmente tá chamando aqui a central. Eu não sei se, tipo, eu devia ficar aqui ou não, né? Não, porque isso aqui não vai dar certo, não, tá? Se eu ficar nessa parte aqui do Brookhaven, eu vou simplesmente ir preso, né? Não, e detalhe, tem um policial vindo exatamente aqui. Nossa, passou direto, véi. Mas ele não foi muito inteligente, não, tá, véi? Sério mesmo? Aí o policial voltou exatamente aqui. Só que na verdade, doido, eu vou simplesmente vazar daqui quanto antes melhor, tá, véi? Aí eu tô vindo aqui na frente, doido. Olha, se eu estivesse, tipo, eu mesmo vindo aqui atrás de mim, eu já teria me perdido, tá, véi? Sério mesmo? Doido, e o jogador tá voltando aqui. É, isso aqui não é muito bom, não, tá, véi? Eu vou subir aqui em cima. E, véi, eu duvido muito mesmo que o jogador, tipo, vai subir aqui. Porque, véi, eles acham que eu vou descer daqui, então, véi. Eles não vão subir aqui, não, né? Eu vou ficar aqui nessa parte. E, véi, simplesmente eu não vou me mover, não, tá? E, véi, ela disse ali o quê, véi? Ela disse, vai lá. Mas detalhe, é aquele mesmo jogador de antes, né? E, véi, ela disse ali, eu não, ele vai descer. Doido, na verdade, eu não vou não, tá? Eu posso ficar aqui em cima o tempo que eu quiser aqui no Brookhaven, porque, véi, eu te garanto que eu não vou descer, não, tá? Vem, mas o jogador tá vindo aqui. Tá, é melhor eu sair daqui, doido. Eu tenho que sair daqui quanto antes melhor, porque, véi, simplesmente o jogador, ele tá vindo aqui, né? Tá, eu tô vindo aqui na frente e, doido, eu tenho que simplesmente encontrar aqui outro menino aqui no Brookhaven, porque, véi, do jeito que eu tô, eu não vou conseguir fugir, não, tá? Não, e detalhe, o jogador tá vindo aqui e o outro tá vindo a pé, né? Tá, vou aproveitar e vou descer aqui nessa parte. Não, eu tô subindo exatamente aqui e, doido, eu vou ter que simplesmente vazar daqui quanto antes melhor, tá, véi? Doido, só que eu preciso aqui encontrar o menino imediatamente aqui pra, tipo, pra me esconder aqui no Brookhaven, porque, véi, simplesmente todos os meninos, eles estão indo presos, né? Não, e detalhe, tem um jogador vindo exatamente aqui. Vem, mas quem é ele que tá exatamente aqui, véi? Sério mesmo? Ele disse ali o que, véi? Ele disse, você desça aqui. Tá, ele quer que eu desça aqui nessa parte aqui do Brookhaven. Olha, mas eu não sei se eu devia descer, não, porque, tipo, esse jogador aí, não sei se ele é confiável. E, na verdade, véi, como é que ele não foi preso, véi? Sério mesmo? Eu disse que como é que tu não foi preso, véi? Porque simplesmente ele devia ter ido preso, né? Tá, seguinte, ele veio aqui nessa parte. Ele disse ali, depois eu explico. Aí o policial, ele tá vindo aqui, doido. E, véi, ele tá fazendo aqui na velocidade máxima aqui do Brookhaven, doido. Tá, mas qual o plano dele de, tipo, fugir daqui do Brookhaven? Eu perguntei aqui como é que vai fugir, doido. Não, porque simplesmente eu não sei como é que é, tipo, como é que é o plano dele, né? Ele disse ali, então, eu não tenho plano. Tá, ele não tem plano aqui no Brookhaven. Tá, então deixa que eu dirijo isso daqui, porque, véi, acho que eu tenho um plano aqui do que fazer aqui no Brookhaven, tá, véi? Sério mesmo? Só que na verdade não, né? Doido, mas eu tive aqui uma ideia. E se eu fizesse o carro do policial, ele simplesmente virar aqui no Brookhaven? Tá, exatamente isso que eu vou fazer, doido. Ó, o policial tá vindo aqui nessa parte. E simplesmente, doido, bati aqui. É, não deu muito certo, não, tá? E, véi, ele tá rindo aqui e disse, eu odeio essa cidade. É, eu percebi, doido, porque, véi, simplesmente, doido, olha só o que aconteceu aqui com a cidade aqui do Brookhaven, doido. Eu disse que, mas como é que tu não foi preso? Não, porque eu quero realmente entender aqui mais ou menos como é que ele fez. Eu disse que vem cá, doido, ó. Olha, ele vai ter que vir exatamente aqui. Que eu quero saber aqui mais ou menos da história dele, né? Ele disse ali, a história é um pouco decepcionante. Quer saber mesmo? Vem, eu quero, né? Eu disse que sim, né? Porque realmente eu quero saber disso daqui, doido. Ele disse que elas acham que eu sou menina por causa do meu cabelo. Vem, tá falando sério? Não, porque ele tem um cabelo longo aqui no Brookhaven. Simplesmente as pessoas, tipo, estão confundindo ele.
dele. Tá, entendi, doido. Então, se eu usar outro cabelo aqui do Brookhaven também, eu vou, tipo, eu vou conseguir me livrar dessa, doido. Eu disse que será que eu uso também, doido? Não, porque eu quero realmente saber aqui se eu devo usar ou não, né? Tá, deixa eu pegar aqui uma lanterna, porque, véi, a luz aqui da cidade tá simplesmente mudando, né? Ele disse ali, não, elas descobriram já que eu sou menino. Tá, entendi, doido. Vim, mas ele voltou ali atrás. Tá, deixa eu vir aqui também, né, pra, tipo, que eu quero ver aqui o que ele quer aqui no Brookhaven. Ele disse que vem logo, elas estão vindo. Feito mesmo? Não, deixa eu ver isso daqui, doido. Olha, mas eu tô vendo aqui, não tem nenhuma pessoa vindo aqui, não, tá? Não, na verdade tem, né? Doido, tem um jogador vindo exatamente aqui. É, isso daqui não é muito bom, não, tá, véi? Sério mesmo? Eu tenho que dar um jeito de sair daqui. Mas, na verdade, eu queria saber aqui onde é que tá os outros meninos aqui do Brookhaven. Eu disse que onde é que tá a galera? E onde é que eles estão indo presos, véi? Não, porque simplesmente eu não sei onde é que eles estão indo presos aqui no Brookhaven. E simplesmente não faz sentido, não, né? Ele disse que na prisão, né? Doido, eles estão todos na prisão. Vem, mas eu pensei que talvez eles estivessem escondendo aí os meninos em um lugar mais específico aí do Brookhaven. Mas, na verdade, parece que não, né? Ele disse que, mas a maioria deles tá saindo e se escondendo. Tá, eles estão saindo e se escondendo aqui no Brookhaven, mas, tipo, aonde, véi? Que eu quero saber. E, véi, ele disse que, amigo, saia. Doido, mas sai por quê, véi? Eu disse que me diga onde eles estão, véi. Não, porque eu quero realmente descobrir aqui onde é que eles estão pra simplesmente, tipo, fazer parte aqui deles, né? Do grupo deles. Ele disse ali, não, não posso falar. Doido, mas eu sou de confiança, né? Tipo, até onde eu sei aqui. Eu não sou uma pessoa do mal, não, tá? Eu disse que eu sou de confiança, relaxa. Eu tô realmente falando sério, tá? Ele disse ali, saia. Doido, mas, tipo, véi, tem um jogador aqui do lado. Era só ele dizer que tinha um jogador ali que eu ia sair, tá ligado? Oi, tá vindo, véi? Simplesmente ela tá vindo aqui atrás da gente. E ouviu toda a conversa nossa, né? Vi, ela tá segurando ali uma sniper. Tá, vou aproveitar e vazar daqui. Tá, mas tu falou que tem uma pessoa aqui na prisão aqui do Brookhaven. E vem, pelo que eu tô vendo aqui, parece que realmente tem uma pessoa aqui, né? Ó, tá vendo aqui essa parte aqui do Brookhaven, doido? Realmente tem uma pessoa exatamente ali. E vem, tá, isso aqui é impressionante, tá? Vem, tem uma pessoa realmente na prisão aqui do Brookhaven. Só que vem, tem um guarda. No caso, aquele mesmo jogador de antes, né? Que tá simplesmente ali, tipo, não deixando ele sair aqui no Brookhaven, né? Vem, detalhe, aquele jogador voltou aqui. Vem, mas como é que ela sabia que a gente tava exatamente aqui nessa parte aqui do Brookhaven? Ele disse que sai, vamos ter que dividir. Doido, mas dividir o que, véi? Não, sério mesmo que eu não entendi, não, tá? Tipo, do nada ele dizendo isso daqui. Oxi, ele trancou aqui o carro. Doido, mas por que ele fez isso? Eu disse que porque trancou, véi. Não, e detalhe, o jogador tá vindo exatamente aqui. E simplesmente tá chegando aqui perto, né? Ele disse ali porque cada um segue seu caminho. E vem, simplesmente ele vazou daqui. Ele me abandonou aqui no meio do nada, aqui no Brookhaven, né? Tipo, como se realmente eu fosse o problema daqui, né? Não, e detalhe, ela tá chegando exatamente aqui. Mas, doido, eu vou me render aqui no Brookhaven porque eu quero descobrir aqui onde é que tem as pessoas aqui do Brookhaven, né? E vem, ela disse ali, renda-se. Tá, ela pegou esse carro. Acho que eu tenho que entrar aqui dentro, né? Tá, eu tô exatamente aqui. Ela disse ali porque fugiu tanto e depois se entregou. Vem, porque simplesmente, tipo, eu tô percebendo aqui que não vale a pena fugir, não, né? Não, na verdade, não é isso, não, tá? Na verdade, eu quero descobrir aqui onde é que tem as pessoas aqui no Brookhaven, né? Tá, eu disse que eu cansei de ficar fugindo, né? É exatamente isso que aconteceu, né? Com certeza, doido. Tá, vem, ela tá voltando exatamente aqui. Doido, mas o que é isso que tá acontecendo aqui na frente? Não, tô vendo aqui essa parte, doido. Tem um ônibus exatamente aqui. E aquele jogador, ele tá aqui dentro, né? Aí, detalhe, eles estão vazando daqui. E vem, parece que eles estão levando aquele jogador lá pra algum lugar aqui no Brookhaven, né? E vem, ela disse ali, vinha. Doido, mas eu quero saber o que tá acontecendo aqui no Brookhaven. Aí, detalhe, eles estão vindo exatamente aqui no fundo. E vem, tá simplesmente virando ali naquela parte. Tá, já descobri pelo menos ali o caminho que tem que seguir, né? Eu disse que onde é que aquele ônibus foi? Não, porque eu quero saber realmente onde é que é essa localização, né? Ela disse que você logo vai lá também para a eliminação dos meninos. Doido, eu não vou, não, tá? Mas na verdade, sabe o que eu vou fazer, doido? Ó, vem, ela acha que eu tô me entregando aqui, mas na verdade não, né? Tá, vem, eu peguei esse carro da polícia. Eu vou vir aqui atrás do ônibus pra ver que mais ou menos onde é que ele tá indo, né? Só que, doido, eu sei que ele virou aqui nessa parte, mas eu não sei direito onde é que ele foi, não, tá? Tipo, honestamente, eu não faço que menor ideia. Não, e detalhe, o ônibus ele tá vindo exatamente aqui. Tá, vem, eu tô vindo aqui atrás dele. Só que simplesmente, doido, eu tô mais veloz do que ele, né? Tá, seguinte, eu tô parando exatamente aqui. Doido, ele virou ali e simplesmente tá vazando aqui, doido. É, acho que eles perceberam que, vem. Simplesmente eu tô vindo aqui atrás deles. Eu não sou policial, não, tá? Na verdade, doido. Eu tô aqui pra resgatar esse jogador, né? Tá, vem, eles estão virando aqui nessa parte, doido. Tá, eu tô vindo aqui também, mas, doido, eu tenho que convencer esse jogador aqui a pular aqui no Brookhaven. Eu disse que pule, doido. Ele vai ter que pular aqui nessa parte aqui do Brookhaven, se, tipo, ele quiser fugir aqui desse ônibus aqui do Brookhaven, né? Que simplesmente, doido, tá levando ele aqui na frente. Só que, vem, simplesmente ele não quer pular, né? Tipo, ele não quer vazar daqui, mas, doido, eu vou tentar fazer ele pular de novo, tá, vem? Eu disse que sai daí, eu te salvo, doido. Não é exatamente isso que vai acontecer, doido. Tá, vem, eu tô exatamente aqui nessa parte. E, doido, ó, realmente ele veio aqui, né? Tá, ele teve que uma decisão até que inteligente aqui no Brookhaven, né? Ó, e detalhe, aquele ônibus percebeu que, tipo, aquele jogador saiu e tá vindo aqui atrás da gente, né? Tá, deixa eu aproveitar aqui e vazar aqui no Brookhaven. Simplesmente vindo aqui nessa parte. E, doido, vem, esse jogador tá vindo aqui também, tá, vem? Não, isso daí é muito ruim aqui no Brookhaven. Mas, doido, eu tô voltando aqui na minha casa aqui do Brookhaven. Porque na minha casa, doido, eu acredito que ainda, tipo, é seguro aqui no Brookhaven, tá, vem? Não, porque eles sabem que eu saí de lá. Então, vem, obviamente, eles não vão vir aqui direto na minha casa, né? Tá, vem, eu tô vindo exatamente aqui, só que, vem, esse carro, ele é muito lento aqui no Brookhaven, tá, vem? Sério mesmo? Ele disse ali que é você. Doido, eu simplesmente, olha, não vai achando que eu resgatei você aqui, tipo, de graça aqui no Brookhaven. O que eu quero que ele faça aqui, tipo, que ele pegue um
carro mais veloz aqui pra mim? Simplesmente, doido, me ajude que é sobreviver, né? Ele disse ali que é você. Doido, seguinte, tu tem algum carro aqui do Uber Kevin? Não, pergunta aqui, tu tem algum carro? Ó, e detalhe, essa parte aqui tá trancada aqui no Uber Kevin. Não, então tá tudo bem, né? Ele disse que no meu antigo apartamento, sim. Só que elas me fizeram deletar o apartamento. Não, pergunta aqui o carro. Não, porque eu quero realmente saber, né? Ele disse que ele tá naquela garagem secreta perto da concessionária. Vê, acho que eu sei do que ele tá falando, tá? Vê, sério mesmo. Vê, acho que ele tá falando desse daqui. Na verdade, eu acho não, né? Eu tenho quase certeza que ele tá doido. Ó, e detalhe, esse ônibus, ele tá vindo exatamente aqui. Doido, mas ele tá vindo aqui, tipo, direto nessa direção. Não, tu não vai me falar que, véi, tu descobriu que eu tô aqui, não, né? É, acho que descobriu, doido, porque, véi, ela tá vindo exatamente aqui. Tá, seguinte, véi, vamos se esconder aqui no Uber Kevin. Eu disse que vem cá, doido. Não, porque ele vai ter que vir aqui nessa parte. Quanto antes, melhor, tá, véi? Aí, doido, ele veio exatamente aqui. Eu disse que eles estão na frente, não saia, doido. Não é exatamente isso que ele vai ter que fazer, doido, porque, véi, mas pelo que eu tô percebendo, eles não estão aqui, não, né? Não, na verdade, acabaram de chegar, né, doido? Véi, ela chegou exatamente aqui. Eu disse que eu vou buscar o carro e você se esconde nessa casa, doido. Ele disse que aonde? Tá, deixa eu ver aqui se tem algum esconderijo. Ó, aqui é um bom esconderijo, tá, véi? Sério mesmo? Eu disse aqui, doido. Ele vai ter que vir aqui nessa parte. E, doido, olha, se eu fosse, tipo, se eu estivesse vindo aqui nessa casa, talvez. É, acho que eu iria ver você, doido. Não, porque ele não tá tão bem escondido aqui no Uber Kevin, não, tá? Sério mesmo? Olha, mas fica aí e não saia daí, doido, porque, véi, eu vou buscar o carro dele aqui do Uber Kevin. Aí, torcer que o carro ainda esteja aqui nessa, tipo, essa garagem aqui do Uber Kevin. E o jogador tá fazendo aqui. Simplesmente tá vindo aqui atrás, tipo, pra fazer aquele bug aqui do Uber Kevin. Tá, véi, eu vou aproveitar e vou descer aqui embaixo, porque, véi, essa aqui provavelmente é a única oportunidade que eu vou ter aqui de simplesmente pegar o carro desse jogador aqui no Uber Kevin, né? Tá, tô descendo aqui, só que, véi, eu tenho que ter cuidado aqui no Uber Kevin, né? Porque, tipo, eu tenho que ver se tem alguma pessoa aqui nas ruas, né? Tá, véi, eu tô vindo aqui na frente. Não parece que tem uns jogadores exatamente aqui, doido. Ó, no caso, são três meninas. E, véi, eu tô falando pra vocês, doido. Eu e aquele jogador provavelmente é um dos únicos meninos que não foi preso aqui no Uber Kevin, né? Doido, mas eu queria saber o que tá acontecendo aqui no Uber Kevin, tá, véi? Sério mesmo? Ela disse ali, meninas, eu preciso de ajuda. É, acho que ela vai falar que, tipo, precisa prender a gente aqui no Uber Kevin, né? Ela disse ali o quê? Ela disse ali, tem dois meninos que não foram presos. É exatamente o que eu pensei, doido. É exatamente isso que ela tá dizendo. E, véi, doido, eles estão juntando aqui todo mundo servidor pra simplesmente prender a gente, né? Tá, mas deixa eu ver como é que tá minha casa. É, esse jogador aqui, tipo, ele não tá tão bem escondido aqui no Uber Kevin, não. Acho que ela percebeu que ele tá aqui, né? Ela disse ali, hey, eu tô te vendo. Tá aí, por que ela não tá prendendo o jogador, não, doido? Sério mesmo? Ela disse ali, mostra essa menina, o menino. Tá, então é por causa disso que, véi, ela tá simplesmente, tipo, não prendendo esse jogador. Tá, mas o que ele vai fazer aqui no Uber Kevin, sério mesmo? Não, como é que ele vai sair dessa daqui, véi? Doido, ele colocou uma placa exatamente aqui. Não, tu não vai fazer isso aí que eu tô pensando, não, né? E, véi, ele disse ali, eu tenho medo porque eu sou feia. Ó, detalhe, ele tá simplesmente me mentindo aqui no Uber Kevin que é menina. E, véi, ela disse ali, não, não, relaxa, eu não vou brigar, não. Eu apenas quero ver que é você. Doido, mas o que tá acontecendo aqui nessa parte? Doido, eles pegaram três carros, três viaturas aqui no Uber Kevin. Ela disse ali, ok, vamos começar quando a busca? É, acho que eles vão começar aqui a buscar eu aqui no Uber Kevin. E aquele jogador também, né? Ela disse ali, já. É, esse jogador tá vindo aqui na frente nessa parte. E vai buscar nessa parte aqui do Uber Kevin, né? É, só que eu tô percebendo aqui que não deu muito certo, não, né? Eu não sei como que o jogador fez isso aqui no Uber Kevin, mas ok, né? Não, e detalhe, tem outro vindo aqui nessa parte. Pra buscar nessa parte de cima aqui no Uber Kevin. E vem o outro, ele tá indo aonde? Tá vindo aqui na frente. Tá, isso aqui talvez não seja muito bom, não, tá, véi? O jogador foi exatamente ali. É, acho que percebeu que eu tô aqui, né? Doido, acho não, né? Eu tenho, na verdade, certeza que, véi, ela percebeu que eu tô aqui, né? Tá, véi, eu vou aproveitar e vou sair aqui no Uber Kevin, porque, véi, eu tenho que ir naquele carro urgente aqui no Uber Kevin, tá, véi? Tá, véi, eu tô vindo aqui na frente. Doido, mas aquele jogador tá desvirando o carro dele aqui do Uber Kevin. É, acho que ela percebeu que, tipo, que eu tô aqui, né? Véi, tem um jogador aqui atrás de mim vindo aqui. E tem outro vindo aqui na frente também, né? Tá, seguinte, já sei o que fazer, doido. Oxi, isso aqui é novo, tá? Doido, eu vou subir desse jeito aqui no Uber Kevin. Tá, eu tô aqui em cima. E, véi, eu vou pegar aqui simplesmente um helicóptero aqui do Uber Kevin, tá, véi? Não, na verdade, eu não vou, não, tá? Na verdade, eu vou simplesmente voltar aqui na frente. Vou ter que vir aqui nessa parte aqui do Uber Kevin pra fugir, né? Tá, seguinte, eu tô vindo exatamente aqui. E, véi, elas tão vindo também? É, na verdade, tão, né? Doido, isso aqui é muito ruim, tá, véi? Tipo, não, na verdade, é muito bom, né? Porque eu vou conseguir pegar esse carro. Ó, e detalhe, tem um jogador vindo aqui. Tá, vou ter que abrir essa garagem e simplesmente vazar daqui, né? Tá, véi, eu tô saindo daqui. E, detalhe, tinha um jogador esperando ali. Tá, mas infelizmente, véi, esse carro, ele é muito veloz aqui no Uber Kevin, tá, véi? Tipo, muito mais veloz do que parece, tá, véi? Então, tipo, aquele policial, véi, ele tá tentando vir aqui atrás de mim, mas, doido, infelizmente não vai conseguir, não, tá? Não, porque olha só o que eu consigo fazer, doido. Eu consigo vir aqui e simplesmente vazar aqui no Uber Kevin, né? Tá, eu tô saindo aqui na frente. E, doido, eu vou ter que resgatar aquele meu amigo aqui do Uber Kevin. Porque foi ele que me ajudou a, tipo, encontrar esse carro aqui do Uber Kevin, né? Doido, mas eu tenho que ver aqui as câmeras da casa, né? Tá, vou esconder o carro exatamente aqui nessa parte. Só pra evitar que as pessoas vejam, né? Que é uma grande possibilidade, né? Tá, vou ter que ver aqui as câmeras. E vem, ela diz ele sair logo daí. É, jogador aí, acho que não vai sair, não, tá? Não, porque se não saiu até esse momento aqui do Uber Kevin, eu duvido muito mesmo que vai, tá, véi? Doido, não sei como que jogador aqui, ele tem tanta paciência aqui no Uber Kevin. Mas ele tem, né? Tipo, simplesmente tá aqui e não sai, né? Ela disse ali, tô começando a achar que é menino. É, ela tá começando a desconfiar disso daí. Que não é muito bom pra ele, não, tá? Doido, vou aproveitar aqui e vou buscar ele aqui no Uber Kevin. É, só que um policial, doido, percebeu que eu tô aqui. E simplesmente tá vindo aqui atrás, né? Doido, vou aproveitar aqui. E tô voltando aqui na minha casa aqui do Uber Kevin. Só que, doido, não sei como é que eu vou avisar aqui, tipo, que eu cheguei aqui, né? Tá, já sei, doido. Eu vou simplesmente, doido. Eu vou mudar a cor da casa aqui. Eu vou deixar vermelho. Ó, vou começar a mudar um monte aqui a cor da casa, né? Ó, deixar desse jeito, desse daqui, doido. Olha, acho que isso daí, teoricamente, é um aviso pra ele, né? Tipo, ele vai perceber que eu tô aqui fora. Ó, velho, eu tô mudando aqui a cor da casa. Ó, ficou verde, ficou vermelho. E vai ficar aqui azul de volta, né? Ó, e detalhe, ele veio exatamente aqui. Não, e pelo menos ele foi inteligente, né? Não, e detalhe,
Vi, aquele jogador tá vindo exatamente aqui, né? Bom, tá segurando aquele item aqui do Brickhaven. Tá, mas deixa eu aproveitar aqui e vazar aqui no Brickhaven. Na verdade, vou aumentar esse botão aqui para que o carro ele não fique fazendo drift toda hora aqui no Brickhaven, né? É, aumentei isso aqui, véi. Não mudou nada aqui no jogo, tá, véi? Ele ainda tá fazendo um monte de drift, só que, véi, eu tenho que descobrir aqui onde é que a gente vai se esconder aqui no Brickhaven, né? Eu disse que onde é que a gente vai se esconder? Porque todos estão atrás da gente, né? Meu, mais bizarro é que eu não tô nem zoando, tá, véi? Não vou nem sequer me mexer aqui no Brickhaven. Porque eu preciso que saber mais ou menos onde é que eu devo ir aqui no jogo, né? Ele disse ali, ok, você é de confiança, então eu vou falar. Tá, então me diga aí o que você sabe aqui no Brickhaven, tá? Ele disse que mas vai indo porque elas estão chegando. Não, não, véi. Eu quero saber aqui quanto antes melhor. Onde eles estão aqui no Brickhaven, né? Tipo, o resto das pessoas que simplesmente desapareceram, né? Ó, e detalhe, elas estão vindo aqui mesmo, né? Doido, as duas estão vindo exatamente aqui na minha direção, aqui do Brickhaven. Ele vai ter que me falar isso daqui quanto antes melhor, tá, véi? Ó, elas estão chegando exatamente aqui. E vem, ela disse ali alguma coisa, só que eu não consigo ver, né? Ó, disse ali se renda e tá segurando esse item aqui do Brickhaven, né? Ó, e o outro aqui também tá segurando esse item. Vem, tu vai ter que me dizer isso daqui quanto antes melhor, tá, véi? Sério mesmo? Ele disse ali, os meninos, todos que fugiram, eles estão na ilha do celeiro. Tá, acho que entendi, doido. Tá, eles estão falando ali alguma coisa, mas eu vou aproveitar que vou vazar. Tá, ilha do celeiro, tu diz, tipo, tem três ilhas. Mas tem uma que é bem perto do celeiro, né? Tá, acho que é mais ou menos isso que ele quis dizer, doido. Não, pelo menos, eu acho, né? Galera, antes de acabar o vídeo, eu tenho um aviso pra vocês. Se você quiser me adicionar aqui no Roblox e ter eu como amigo aqui no Roblox, você vai clicar aqui no botão Seja Membro aqui do canal, que vai estar exatamente aqui. E daí você vai virar membro, que daí, doido, eu vou estar te adicionando aqui no Roblox. Daí você pensa, tá, eu virei membro, e agora? O que que eu faço? Bom, você vai vir aqui na aba Comunidade aqui do canal, e daí aqui embaixo vai ter esse post aqui, dizendo: comentem o nome de vocês do Roblox pra eu adicionar, que só membros conseguem ver, sabe? Então você vai comentar seu nome, que daí eu vou te adicionar aqui no Roblox, sabe?